Afinal, o que, que o Kaique Rocha queria fazer naquela saída de bola, hein? E quem foi mais importante que o Caio Vidal no gol do Inter? Vamos olhar os gols e descobrir tudo isso. Vem comigo! Fala, meu povo! E aí, tudo bem? Vamos dar aquela observada, aquela analisada com calma nos gols de Inter 1, um, Guarani de Bajé, também um, Marcos Paulo para o Guarani. Caio Vidal, o gol do Inter, mas antes, presta atenção nesse recado importante, eu preciso de ti. Eu preciso de ti para fortalecer o canal. Eu preciso que tu acione as notificações, tu deixe o teu recado, tu dê o teu joinha e tu principalmente se inscreva, passa para os teus amigos os vídeos, manda o link, divulga em rede social para a gente continuar fazendo esse trabalho, essa interação, essa ligação aí é com você e produzindo conteúdo do Internacional, que é o que mais importa. Dito isso, vamos olhar os gols, começando pelo gol do Guarani. O Guarani abriu o marcador no começo do jogo, saiu na frente, numa falha do Kaique Rocha, e o detalhe desse lance a gente vê agora. Aqui nessa primeira imagem a gente percebe o gol sofrido pelo Inter no começo da jogada. O Kaique Rocha já se livrou do marcador e ele tem duas opções que não aparecem no recorte da TV, que estão abaixo à esquerda para a saída de três. Mas, como tem muita gente, cruzar essa bola na frente da área seria muito perigoso. Ele percebe na esquerda, na frente, quase na linha divisória do gramado, à esquerda da imagem, o D'Alessandro. Da ele se desloca para dentro como quem pede a bola, mas está muito longe e um passe ali seria naturalmente já bastante arriscado. Mas ele opta por fazer o passe e erra totalmente o movimento. A bola cai no pé do jogador do Guarani de Bagé, que encontra o Marcos Paulo à esquerda. E por que a zaga não tirou essa bola? Porque depois que a bola vai para o Guarani, entra naquele modo de desespero, né? Todo mundo busca formar um quarteto rapidamente. O Marcos Paulo foi inteligente, usou a linha do Inter e abriu o marcador. E assim foi, né? Guarani de Bajé 1 a 0. O Inter demorou para conseguir empatar, foi empatar lá no fim do jogo numa jogada de contra-ataque. E um jogador foi mais importante do que o próprio Caio Vidal no gol. Foi o David, como a gente começa a ver nas imagens do gol do Inter, o empate contra o Guarani de Bajé. Primeiro lance, a primeira imagem que eu mostro aqui para vocês é o David recebendo a bola. Você percebe que tem vários jogadores no entorno dele. Se ele tem a opção mais fácil, que seria dominar e tocar para trás, ou quem sabe até cavar uma falta, uma que ele trava o lance, né? Ele não dá sequência na jogada, que seria um bom contra-ataque, um contra-ataque promissor do Inter. E se ele tenta tocar atrás, fatalmente alguém poderia se aproximar e o Inter perderia a bola numa zona de risco. Se ele tenta o drible tem uma chance imensa dele perder a bola porque tem muita gente para se aproximar. O que, que ele fez? Usou o corpo, direcionou a jogada para frente e se livrou ali de três marcadores. Na sequência do lance, o David foi inteligente de novo. Percebe nessa imagem que ele tem duas opções claras de passe. E até o Caio Vidal na direita seria uma opção mais lógica porque ele está ficando livre, né? ele tem o um campo inteiro para correr. A gente conhece o Caio, é um jogador muito rápido. Mas o David tomou uma opção ainda melhor. Ele tocou na esquerda para o Cadorini. E o que, que isso fez com a marcação do Guarani? O marcador que estava atrás, controlando o espaço, ele deslocou para evitar que o Cadorini seguisse na jogada e tivesse a condição da conclusão. O Cadorini tocou para o Caio, que ficou ainda mais desmarcado e o Caio teve só o trabalho de colocar no fundo da rede. A ação inicial do David, que tirou os marcadores da jogada, que achou o passe certo para dar o tempo do Caio ficar livre, foi mais importante que o próprio gol. E é evidente que se o Caio não chuta, a bola não entra e o gol não acontece. Mas se nenhuma dessas ações acontece, a bola também não ia parar na rede. E era é isso. Valeu, gurizada. Forte abraço. Até a próxima. Não se esquece de mim, hein? A gente volta logo logo. Tchau, tchau.